Então, os Amigos do Bem, em parceria com a coordenação do curso de arte, onde os alunos irão pintar essas carcaças de geladeiras que foram retiradas do meio ambiente e vão ser grafitadas artisticamente por eles, né? Com foco no meio ambiente. Essas geladeiras, elas, depois de prontas, vão receber um acervo diversificado de livros e vai ser entregue para a sociedade. Nós vamos inaugurar elas no restaurante universitário, nas estações de ônibus, fazendo com que o livro seja livre para formar cidadão. Então, vai ser a 29ª Biblioteca Cidadã, onde eles vão pintar artisticamente essas bibliotecas. No projeto Biblioteca Cidadã, que tem como filosofia a democratização do conhecimento, onde o livro é livre para formar cidadão e o conhecimento ele tem que ser multiplicado e partilhado voluntariamente. Então, a minha participação no projeto é na pintura das geladeiras, que serão transformadas em biblioteca cidadã, e também mobilizando a galera para vir participar dessa pintura, porque eu sei que tem muitas pessoas que se interessam por projetos sociais, por ações sociais, e que gostam de contribuir, mesmo que minimamente, para uma ação dessa. Então, meu papel foi esse, foi chamar o pessoal, reunir as pessoas para vir participar da pintura. Eu me sinto muito bem fazendo isso. Eu acho que o retorno, ele é geral, né? Não é só para mim. E eu acredito na transformação por meio da cultura, da arte, do conhecimento. Eu acredito que tudo isso deve ser livre. E muitas pessoas não têm acesso fácil à cultura, à arte. E eu acho que tudo isso influencia muito na vida das pessoas, principalmente dos adolescentes. Então eu acho super bacana que essas bibliotecas estejam nos espaços públicos para que as pessoas possam ter acesso livre.